Que eu te conhecia. Pode ir procurar, ótimo, já sei o local. Olha. Pode procurar, não tem mais. Olha, deixa eu te falar. A gente mora aqui, a gente tá no nosso direito. Eu sou advogada. Tu? Ah, é? Tu? Duas advogadas. Não, deixa. Não, deixa. É. Olha. Deixa, olha aí. A gente tá no nosso direito. Tinha que ser desse boteco. Tinha que ser esse marginal desse boteco aqui. Sai se acertasse. Tia, vem pra cá, tia. Vamos embora, deixa essa gente. Vem pra cá, tá filmado. Vamos embora. A gente tá no nosso direito. Não ladrão aqui não, filha da puta. Você tá errado. A gente tá no nosso direito, tá bom? Deixa, deixa, tio. Aí na porta de. Não, não, não. Esse é o garçom. Não admito ladrão aqui não. Ladrão aqui não. Não, deixa ele aqui. Deixa, deixa. Liga pra polícia. Tá bem. Foi pra caralho. Ele roubou a máquina. Não, ele é policial. Policial, policial. Ele é policial. Ele é policial. Ele é policial. Vai lá, vai lá. Ele é polícia. Ele é polícia. Então leva esse filho da puta aqui. Vai embora. Vai embora. Sai fora, sai fora. Vai dar pior. Vai mais ladrão aqui, ó. Eu sou dono ali, ó. Tia, vamos embora. E esse cara daqui também. Então eu vou levar ele preso. Eu vou levar ele preso. Eu tô me tremendo, vamos embora. Tia, esse cara daqui. Sai, sai. Então eu vou prender. Aí na porta de. Não, não, não. Não admito ladrão aqui não. Ladrão aqui não. Vai lá. Não. Agrediu. Ei, deixa ele aqui. Deixa. Agrediu. Ele roubou a máquina. Não, precisa devolver. Não interessa. Ele é policial, ele é policial. Vai lá, vai lá. Não interessa. Ele é policial.